Olá, minha gente, boa noite. Eu estou passando aqui só para mostrar como estão os nossos bebês, certo? Graças a Deus, minha gente, a campânula deu certo, olha. É porque os pavões, eles passam tempo observando o ambiente para poder eles verem onde está a água, a comida. Quando a gente muda de um ambiente para outro e um objeto assim bem diferente como é a campânula, eles não queriam chegar perto, né? Para ver, para se acomodarem. Mas graças a Deus, os nossos dois pavãozinhos maiores estão aqui, ó. Uma maravilha. A campânula em cima, esquentando eles, né? E eles estão aí, ó. Tem um bem deitadinho. E o outro, quando eu fui abrir aqui, ele se assustou um pouco, e também com a luz. E tá tentando dar uma andadazinha, certo? Então, o vídeo de hoje é bem pequenininho, minha gente. Espero que vocês gostem. É só para mostrar, certo? Que a campânula dá super certo. Graças a Deus, minha gente. E aqui embaixo estão os outros, ó. Eu tive que já fazer a mudança, né? Trazer eles aqui para um canto assim, ó, com fundo de tela, porque eles estavam querendo comer sujeiras. Olha eles lá, ó. Aí o mesmo sistema, eu boto a galinha embaixo e quando é a noite, tardezinha, eu boto ela em cima para ela dormir com eles, só até eles se acostumarem. Quando eles se acostumarem com o ambiente, aí eu deixo eles sozinhos, que eles já estão passando o dia com esses maiorzinhos, certo? Então, minha gente, é isso aí. Vocês viram como os bebês estão. Graças a Deus, eles estão muito bem, né? Já descobriram onde é que está quentinho, já ficam lá, uma maravilha, certo? Então, você que cria pavões, aposte na campânula que dá super certo. Muito obrigado, você que assistiu o nosso vídeo até aqui. Já deixe seu joinha, se você ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal e ative o sininho das notificações para estar acompanhando o nosso trabalho. Valeu!